também acabou de chegar na livraria e tá sem refil, véio. O que aconteceu? Já avisei que vai dar merda isso. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. A few moments later. Eu dei head, viado. Vem cá pegar meu set. Vem logo, Renato. Eu ia me matar, não deu tempo, viado. Eu vi que eu ia pegar head. Eu tinha atacado bomb, velho. Parei de curar pra não matar o filho da puta, velho. Compadre. Eu taquei uma bomba de mão fechada. Ah, morri, dropei tudo já. Não deu tempo! Ah! Esqueci de botar, velho. Caralho. Olha a merda, cara. Olha a merda. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com um rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Já terminei de matar esses aí, pô. Puta que pariu, viado. Ai! Meu Deus, mano! Morreu! Nossa, viado. Quem morreu? Também morreu. Kurwa, ty klatę mam. O ja pierdolę, Alex, musisz do mnie dojść, bo padnę. Szybko, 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 pod kurwa. Biegnij, szukaj mnie. Tyle, wypierdolę się. Lecz mnie, lecz mnie, dobrze, dobrze, dobrze. Lecz mnie, kurwa, ja pierdolę w ostatnim momencie. O chuj. Ja pierdolę, już leżałem, nie? Eu não entendi o que ele falou. Grancou finalizado! Grancou finalizou! Nie wiem, czy tędy przejdziesz się o nas. Musisz szybciej, kurwa, biec. Bo kurwa, późno trzeba. Dobre wyskony. Padliśmy. Wszyscy. Everybody. Everybody pomarańczy. Give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the end. Chicagão, sem exceção. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working now, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind. É nada, Vision. Puta, viado. Puta, velho. Que isso, viado. Bateu quanto essa porra, filho? Não sei. Por que o ED não tá na PT? Pô, por que o ED não tá na PT? Porque é um mula. É. Fala que você me mandou a PT. Olha aí na live.
Então vocês são um analfabeto de Tibia, velho. Que maldade você fez comigo. Falecer. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Ah, não. Já foi, agora claro, um, dois. Ah, não. Faz um trabalhão da porra fazer um outfit feio desse. É, tá bom. Tibia Blackjack, aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.